Bom dia, galera, aqui é da Hightech Refrigeração. Estou com mais uma geladeira aqui, é CRM. Essa aqui é a Consul, do modelo novo. Deixa eu mostrar aqui para vocês o modelo. Dá para ver legal aí? CRM 43BA. Essa geladeira aqui, ela tava com o motor estragado. E eu vou mostrar aí pra galera que não tem o alicate amperímetro e não tem o lock, como fazer para resolver o problema. Aqui é a parte do lock, que geralmente pega aqui. Hoje infelizmente custa caro, mas aí a gente botou essa conexão aqui, botou uma extensão de cobre e funciona legal, não tem dúvida não, entendeu? Aí a gente fez, ficou legal. Agora aqui já fiz o vácuo aqui, tudo legalzinho, e estamos aguardando aqui só o resultado dela aí, entendeu? Ok? Fica o vídeo aí pra galera que tá começando agora.